Bom dia, galera. Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Wesley Teixeira. Estamos aqui para mais um vídeo sobre saúde, como você melhorar a sua qualidade de vida. E no vídeo de hoje eu estarei comentando sobre a suplementação de vitamina B12. Alguns vídeos atrás eu comentei sobre meus exames, comentei que eu e meus pais começamos um protocolo para repor a vitamina B12 em níveis ideais. Porque é justamente isso, cada marcador de vitamina, de mineral ou qualquer outro marcador metabólico, nós devemos buscar sempre a excelência. Nunca se contentar com apenas os valores de referência normais. Nós temos que buscar os valores ideais, os valores excelentes, o qual a nossa saúde ficará otimizada e operando no máximo da sua eficácia, eficiência e potência, para você realmente poder experimentar uma qualidade de vida de outro mundo. E nesse vídeo, como dito, eu estarei mencionando sobre a suplementação da vitamina B12. Só que antes tem alguns fatores prioritários, né? Primeiro, né, geralmente as pessoas que seguem uma alimentação vegetariana ou vegana têm maior deficiência estatística, ou seja, 100 pessoas que são onívoras ou carnívoras e 100 pessoas que são vegetarianas ou veganas, o grupo dos veganos, vegetarianos, terão uma deficiência maior de vitamina B12 e alguns outros nutrientes que são prioritariamente encontrados em alimentos de origem animal. Todavia, né, isso pode ser solucionado com uma suplementação e também tem carnívoros, onívoros que também têm deficiência de vitamina B12, assim como eu. Eu sou um onívoro e eu procuro que a minha alimentação seja à base de carne, de produtos de origem animal. No entanto, minha vitamina B12 estava no nível de 700. Sendo que sim, é um valor de referência considerado normal e por muitos médicos até bom, só que mediante as principais pesquisas científicas, os principais pesquisadores e cientistas, ficou constatado que os valores ideais de vitamina B12 é por volta de 1.000 a 1.200, ok? Então você tem que sempre manter seu nível de B12 acima de 900, idealmente 1.000, idealmente mesmo por volta de 1.200, ok? Que é o que eu e meus pais começando a fazer, né, esse protocolo de reposição de vitamina B12. Mas antes da suplementação de vitamina B12, você deve priorizar alimentos que são ricos nesse nutriente. Por exemplo, para quem é onívoro, alimentos de origem animal, como carne de vaca, de frango, de porco e assim por diante. E dentre esses próprios tipos de carne, as que são mais ricas, por exemplo, as vísceras, os fígado, rim, moela e assim por diante, né? São as partes do animal que são mais ricas nesse nutriente. E você tem que comer ali a quantidade ideal de proteína por dia também, porque geralmente os alimentos proteicos são os que têm também maior riqueza de micronutrientes. Por exemplo, as carnes, né? Mediante as principais pesquisas, os alimentos mais densos nutricionalmente. Então, e por consequência também são os mais ricos em proteína. Então você deve bater ali 1,5 grama, 2 gramas por quilo de peso no seu dia de proteína. Ou seja, se você tem 70 quilos, você deve comer 140 gramas de proteína por dia. 140 gramas de proteína é diferente de 140 gramas de carne. A carne tem proteína, ela não é só proteína, entendeu? E você fazendo isso, que é o que eu já faço, depois de uns 3 meses, 6 meses, se o seu nível de vitamina B12 continua ainda não no nível ideal, aí sim você deve buscar uma suplementação. Eu, por exemplo, eu bato meus macronutrientes, principalmente a proteína, né, que eu foco realmente, porque ela é essencial para diversas funções no nosso organismo. Só que depois de meses, né, mantendo o mesmo padrão alimentar, minha vitamina B12 estava em 700, né, comendo carne, comendo fígado e assim por diante. Ou seja, o que acontece com essas pessoas que mesmo comendo idealmente a quantidade de alimentos ricos em tais nutrientes e não subir, tem o fator genético, polimorfismos genéticos e tem também o fator de digestão. Por exemplo, eu já sei, né, que eu tenho alguns problemas simples de digestão. O problema em si não é simples, mas o nível da gravidade é simples. Por exemplo, eu tenho hipocloridria, né, que é a deficiência de ácido gástrico, então minha digestão é um pouco mais demorada e com isso também meu corpo absorve menos nutrientes de cada tipo de alimento. Dessa forma, né, se eu tenho pouco ácido gástrico e a digestão é um pouco comprometida, meu corpo também produzirá menos fator intrínseco, que é uma substância que o nosso corpo produz durante a digestão para absorver a vitamina B12, a vitamina K2 dos alimentos e assim por diante. Ou seja, as pessoas que têm mais fator intrínseco são as que vão absorver melhor a vitamina B12 através dos alimentos.
Enfim, tendo dito tudo isto, que eu já fiz minha parte, e para quem é vegetariano e vegano também, não existe vitamina B12 da fórmula mais biodisponível e realmente a B12 original do nosso corpo em alimentos vegetais. Então, o vegetariano ou vegano, se não está nos níveis ideais, deve buscar suplementação. Apesar que o vegetariano, alguns ainda comem ovos, laticínios, que têm a vitamina B12. Mas enfim, tendo dito isto, vamos partir para a parte da suplementação, que é uma parte aí que a tecnologia nos traz para fazer bem à nossa saúde, quando bem feita, claramente. E a suplementação tem alguns tipos, né? Tem o modo via oral, por comprimidos, por tablets. Tem um modo intravenoso, né, você tomar vacinas, digamos assim, né, injeções de vitamina B12 semanais ou mensais para manter os seus níveis. E a fórmula mais fisiológica, mais natural para o nosso organismo é a fórmula sublingual, seja em gotas ou seja através de pastilhas como uma bala que você vai chupando, deixando derreter ali na boca, né? E as papilas gustativas vão absorver sem precisar passar pela escala digestiva, pela escala do fígado de metabolizar e tudo mais. Vai ser absorvida ali próprio, na saliva, debaixo da língua, e vai direto para a corrente sanguínea e sua metabolização, por consequência, natural, ok? Essa é a forma mais natural que tem. Se a pessoa está muito deficiente, precisa repor rapidamente, aí sim, a mais recomendada é a injeção, né, para reposição da vitamina B12. Mas isso é apenas com prescrição médica, com acompanhamento médico e tudo mais. Já a via oral, né, que é boa também, mas não é ideal. E a sublingual pode ser feita por qualquer pessoa comprando um suplemento de qualidade e realmente fazendo isso diariamente, especialmente após as refeições, porque é quando o fator intrínseco vai estar em maior quantidade e realmente produzir, absorver mais, até porque o fator intrínseco não está somente no estômago, mas também nas enzimas produzidas na nossa saliva. Então, isso vai contribuir para aumentar a absorção ainda mais e acelerando o processo de reposição, beleza? Eu até gostaria de indicar o suplemento que eu estou usando, que por tudo que eu vi e pesquisei é o melhor que tem no mercado, um dos melhores no mercado nacional e mundial. No entanto, eu vou fazer o teste comigo, para ver se realmente muda alguma coisa, para ver se realmente ele nos faz bem, porque até mais importante do que o próprio nível no exame de sangue, é como você se sente no dia a dia e tudo mais. Já faz cerca de umas 2 semanas, se não for um pouquinho mais, que eu estou fazendo uso e eu não tive nenhum efeito colateral. Estou me sentindo bem, pelo que eu percebi um pouco, meu sono melhorou e alguns outros fatores do dia a dia também, como disposição. A digestão também melhorou um pouco, estou digerindo um pouco mais rápido, até porque as vitaminas do complexo B contribuem para produzir um pouco mais de ácido clorídrico, ou seja, acelerando não só a digestão, mas também fazendo com que ela seja mais eficiente e absorvendo mais nutrientes. Eu percebo que eu fiquei um pouco menos empachado, mas enfim, após esse protocolo feito, eu vou fazer um vídeo especificamente sobre tudo que eu senti de melhora, se eu tive algum efeito colateral, se eu recomendo o suplemento e assim por diante. Mas fato é que se você suplementar com um suplemento de qualidade, mais cedo ou mais tarde você estará nos seus níveis ideais. Enfim, galera, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo sobre essa visão geral, essa abordagem geral de como suplementar vitamina B12. E se você ou alguém próximo a você, algum amigo, algum familiar, está deficiente em vitamina B12, ou mesmo que esteja nos valores normais, mas está longe dos ideais, passa esse vídeo, compartilhe esse vídeo para ajudar, para receber essas dicas e provavelmente também tomar a decisão de suplementar de forma sublingual, que é a forma mais segura, adequada e biodisponível que tem, e fisiológica e natural para o nosso organismo absorver esse nutriente tão fundamental para a saúde mental, cardíaca, metabólica, hormonal e todos os demais sistemas do nosso corpo e órgãos também, beleza? Basicamente é isso, se você gostou dá o like, se não gostou dá o dislike, comenta por que você não gostou, comenta assuntos que vocês querem que eu esteja abordando aqui para realmente criar uma família do bem aqui, uma comunidade do bem e poder melhorar a saúde do Brasil cada vez mais. Sucesso para vocês, uma saúde de excelência para todos nós e até o próximo vídeo.